song until you know. User is kicked out of your channel. User is your channel. Ai, mano, vou dar o papo reto. Toma cuidado, tá? Tu não quer ver. Quem foi que cai? Quem foi quicado? Caralho, viado, o Dal perdeu o frete. Caralho. Dal. Por quê? Oi, FN. Fala. Pede pra alguém me soltar aí, cara. Calma aí, cara, tô te dando o teste ali. Yeah. Agora sim. Ah, vou.